Está encerrada a votação. Votaram sim, 58 senhores senadores, senhoras senadoras. Votaram não, votou não um senador ou senadora. Duas abstenções. Está, portanto, aprovado o nome da senhora Maria Tereza Willy Gomes, a vaga reservada à Câmara dos Deputados no Conselho Nacional de Justiça. Será cumprida a deliberação do plenário.